Você ainda não sabe o que vai fazer no carnaval, nas suas férias de verão. Gente, não acredito, tá em casa perdendo tempo. Faz o seguinte, para tudo o que você tá fazendo e presta bastante atenção no que o Giovanni da Companhia da Viagem tem de dica, de sugestão para você. Vamos lá, Giovanni. Bom, ainda dá tempo de você comprar suas férias de verão e de carnaval e curtir as ilhas mais incríveis do Caribe. Nós temos Aruba, Curaçao, Bonaire, República Dominicana, gente, Cuba e muito mais. Que delícia! Então presta atenção nisso. Vamos começar assim contando tudo o que tem no pacote, que é completo, né? Bom, a Companhia da Viagem ela é parceira de uma das melhores operadoras de Américas do Brasil, que é a DVTour. E você encontra programas que tenha passagem aérea, hospedagem, traslados e passeios. Então você não precisa se preocupar com nada, só em aproveitar a viagem. Só em aproveitar. E aí vamos falar de preço também, que é muito interessante. Olha, os preços estão fantásticos, Letícia. Não pode perder, gente. Olha, é uma entrada de R$ 950,00. E 9 parcelas de R$ 360. Gente, isso com tudo isso que ele falou pra você. Completíssimo. É verdade, completíssimo. Então realmente tá imperdível. E muita facilidade no pagamento e muita facilidade pra vir aqui conversar com vocês. Vamos dar o telefone, pessoal, pra ligar. O telefone é o 3324-6231. Anotou aí direitinho, mas se você quiser, você também pode vir aqui no escritório conversar, né, Giovanni? Praia Shopping, Loja 9, Praia do Canto. Você não pode perder, vem surpreender com tudo que a Companhia da Viagem tem pra te oferecer. Vem.